מתחיל בשקופת. Está perdendo seu tempo. Nunca te contarei nada. Não estou aqui para interrogá-lo. Vim te libertar. Um suborno? A vida como um traidor seria pior que a morte. Tenho certeza disso, mas sou uma amiga. Obrigado, minha amiga. De nada. Você e seus amigos estão seguros. Não. A seita nos esperava. Um espião se infiltrou na rebelião. Finalmente veio me matar? Não sou da seita. Sou uma amiga e vim te libertar. Esse é um disfarce eficaz. Você pode usá-lo para libertar os outros e encontrar Kouki. Espero que sim, mas não sei o que aconteceu com ele. Ele está vivo. Kouki está vivo. Na confusão, ouvi ele gritar, ordenando uma retirada. Sei que ele está vivo. Achei que tinha dito pra ir. Quali tá segura e tô com as ervas que a sua esposa precisa. Mesmo? E você veio ajudá-la ou barganhar pela trompa do rei? Toma, isso vai te ajudar. Abençoada seja, Chique. Kabil, deixe de ser chato. Dê a trompa a ela. Aqui, com respeito ao futuro rei, obrigado por tudo o que fez. Obrigado. Maio? Onde está a Will? Tá tudo bem? Eu não sei. O pai dela chegou e a pegou. Disse que queria recompensá-la por seus estudos e deixar que ela participasse de um ritual. Que ritual? O ritual do despertar. Ah, o ritual envolve um sacrifício de um jovem. Você acha que o pai da Will a machucaria? Eu o conheço há anos. Quando veio hoje, ele mal olhou pra mim. Seus olhos estavam negros. Vazios. Pra onde ele a levou? Pra vila abandonada. Por favor, vá. Te tem diante aqui? Ah!
Oi. Bem-vinda. Os deuses ajudam a nós duas. Aqui está. Volte em breve. Olá. Olha o que tenho pra você. Que os deuses sorriam pra você. Tensas. Eu libertei seus amigos e tenho mais boas notícias. Kouki está vivo. Ele estava na frente quando os outros foram cercados. Ele gritou um aviso e fugiu. Excelente. Temos um problema. Talvez haja um traidor na rebelião. Eu sei. Soube quem é enquanto você estava fora e vou garantir pessoalmente que ele receba o que merece. Certo. Aqui. Tome isso como agradecimento. Muito obrigado por sua ajuda. Se está certa quanto a Kouki, ele teria ido para o abrigo da montanha. Pode ir encontrá-lo, por favor. Avise-o que nós recuamos para a Caverna da Caveira. Vou encontrá-lo. A última a ir e a primeira a voltar. O que Jonah diz de você é verdade. A trompa do rei, como o pedido. O Kabil te causou problemas? Você tinha razão quanto à esposa dele. Ela sabe lidar com ele. Obrigado por isso, Lara. É claro. Uchu, o que você quis dizer com a última a ir e primeira a voltar? Os homens que mandei atrás dos outros dois itens saíram há 3 dias. Nenhum deles retornou. Acha que algo aconteceu com eles? Estou preocupado mesmo com o Kenti. Ele é jovem, gosta de se arriscar. Pula na água antes mesmo de saber se é fundo. Conheço bem o tipo. Jonah. O Jonah tem razão. Isso descreve o Kenti perfeitamente. Eu nunca deveria ter enviado Kenti àquele lugar. Que lugar? A velha cisterna. É onde os restos de Manco ficam escondidos da seita. Quem é Manco? Manco foi o fazendeiro que séculos atrás guiou os ancestrais de Sair e Amaru para longe de Cusco. Ele é conhecido como o Camponês Salvador. Precisamos de seu amuleto para a coroação.
Por que Manco foi escondido? Os seguidores de Manco eram conhecidos como a Ordem do Camponês Salvador. Foi dela que nasceu essa rebelião. Quando a seita de Kukulkan assumiu o poder, tentaram erradicar a nossa ordem. Manco foi escondido em um lugar secreto e mantido em segurança. Mas com o tempo e com o enfraquecimento de nossa ordem, sua localização foi esquecida. Se quiser, posso procurar o Kenti. Você já fez muito por nós. Trazer a trompa do rei já foi um grande gesto de amizade. Eu não me importo. Talvez o Kenti possa me mostrar os melhores penhascos para saltar. Por favor, não o encoraje. A entrada da cisterna fica em uma caverna acima da árvore branca. Siga a trilha. Ela a levará até lá. Eu tinha que ter feito alguma coisa. Eu tinha que ter feito alguma coisa. Agora a Honorato foi capturada. É, você fez tudo o que podia. E os outros rebeldes vão fazer deles um exemplo. Não podemos pensar nisso agora. Céus, que bagunça.
Pode ser útil. O Tio disse que a entrada da cisterna fica em uma caverna acima da árvore branca. Thank you.
o ritual do despertar. Essa é a entrada. Tem algo errado. Ninguém entra aqui há séculos. Tem que ser o lugar certo.
A sepultura de Manco. Isso parece suspeito. Não! Ah, inferno! Essa alavanca deve aumentar o nível da água. Oi, Manco. Então, cadê o amuleto? Agora é só levar isso de volta ao Uchu. Tem luz vindo de trás dessa parede. Aposto que é outra passagem selada. Thank you.
Estão te esperando, por aqui. Vamos logo com isso. Thank you.
Ah, Ahau. Lhe apresento meu próprio sangue. Minha filha, Awil. Sua mente e espírito são fortes, mais do que quaisquer outros que eu já vi. Sinto muito orgulho de Awil. Será um bom sacrifício. Aqui, o néctar do despertar. Ouça-me, Kinish Ahau, face do sol. Ofereço a você, Awil, a escolhida. Ela tomará do néctar do despertar, e seu coração será tirado de seu peito e lançado às chamas. Brasas de minha própria carne e sangue, entregues a você, para que não apague o sol. Awil é a Lara. Se prepare para correr até maio quando eu disser, tá bom? Awil, corre! O que eu presinto que isso não acabou? Bin kuntulin laksil. Janekat pek sik mashbetek. Não tenho espaço suficiente para isso.